Entrei pelo celular, estão ouvindo agora? Boa, amo. Estamos te ouvindo. Boa, agora vai. Tá complicado. Que tenemos? Vamos começar então. Eu separei 7 jogos, vamos fazer aquele esquema. Você seleciona os 7 e a gente tira dois. Perfeito. Primeiro jogo é daqui a pouco na nossa querida Coreia do Sul. Ô, louco. Nosso Jeonbuk. Como Com se J. escreve isso? Jeonbuk. Deixa eu Ah, abrir já aqui. apareceu aqui. O O Hyundai Hyundai manda? Motors, né? Yes, esse mesmo. Jeonbuk é o que manda lá, né? Manda e desmanda, né? É. Hyundai Motors ia ser tão facinho de escrever, Zé. É, mesmo aquele papo. Aquele gol do Gustagol. E aí? Nós vamos de Jeonbuk ganhar qualquer um dos tempos na aba intervalo. Boa. Não dá cash, Eu mas é o quero. primeiro jogo, então tá tranquilo, tá suave. Vai bater daqui a pouco já. 1,55. Eu queria Isso. agradecer o Zé, porque depois que ele falou, o Zé e o Daniel, depois que eles falaram dessa aba do intervalo ganhar qualquer um dos tempos, isso tá muito bom. Tá Em mesmo. qualquer bet. Pra time favorito, com uma odd boa, é muito bom mesmo. É um mercado muito bom. Então vamos lá aqui. Temos Jeonbuk ganhar qualquer um dos tempos. Vamos para o segundo jogo do sábado, Zenit e UFA. Piadinha, ninguém não? Galera que curte fazer uns trocadilhos? Eu já parei, Trocadalho. já me criticaram hoje, já, um por dia Sofri tá bom. bullying, né, prof? Pode falar, Canedo, a piadinha que você quer fazer. Não, justamente, já sugeri por isso. Trocadalho do carilho. Vamos lá, quem vai? Zenit. ML? Vitória? É. Vitória do Zenit. Será que já vai ter volta do Malcolm e do Claudinho? Malcolm ainda não. Malcolm teve lesão? Tá machucado. Tá. Moça, você pode diminuir, por favor? Aqui é brabo, né? Vocês Ou já fecha a sabem porta, aqui, diminui ou fecha a bastidores. porta. Daí você levanta e fecha a porta. Fechar a porta, eu tô com medo por causa do Wi-Fi. Vamos lá. Zenit O UFA, né? Daniel mandou alguma coisa no Discord, o Canedo. O quê? Handicap me menos Hã? meio não paga mais? Não tem. Ele mandou. Deixa eu ver aqui o Zenit é amanhã, né? Você falou? Tá menos um a entrada do handicap. Se não tem, não adianta daí. Ó, UFA e Zenit amanhã, meio-dia. Então. Caraca, o Zenit meteu 6x0 temporada passada. Tudo bem que tem 2x0s ali, né? Mas ó, olhem as sequências, né? O UFA. Zenit não tem mais nada no ano, é só campeonato russo, então não tem por que nem poupar Não ninguém. tem a Champions? E ó, o Zenit é time que faz gol, hein? 3 na estreia, depois 4, depois 3. Depois 1 contra o Lokomotiv, que tem uma boa defesa. O calendário não tá marcando ainda, pelo menos deles. É que a Champions não foi sorteada ainda. Eles foram Na campeão, hein? campeões, né? Exato. Não, Sim. não. Foram? Foram eles? Foram, sim. Então é isso, vão jogar fase de grupos. Mas não tem por que poupar agora que ainda nem foi sorteado. Ainda falta. Tá de boa. Você Vamos. prefere, sei lá, mais um e-mail não em vez de ML? Mais um e-mail? É, Zenit mais de um e-mail. Ou 1x e mais de um e-mail? Vai estar tá pagando quase nada, dá uma É. olhada aí. 2x no caso. É verdade. Ó, 2x e mais de um e-mail está 1,37. E só o mais de um e-mail do Zenit, que aí não tem problema se empatar. Tá Não, mas eu 1,53. 2x e mais de 1,5 é melhor ML, né? 1x0 daí. É porque. Não, mas tá correto, tá correto. Tá, não tem pra onde correr mesmo, não. É isso aí.
Também tô achando. É uma. Eu achei muito alta essa. É porque essa eles fizeram. Eles estão com muitos gols, né? Até agora. E aí. É, estão jogando bem. É. E o Ufa também tá tomando seus golzinhos. Então, de repente, se o jogo termina 2x2, mas eu acho que o risco é pequeno de terminar 2x2, né? O Ufa deve ser um time que toma muito sufoco, né? Ah! Demorou! Olha ele aí! Olha ele aí! Querendo, pô, pediram, tu não demorou esse tempo inteiro pra pensar nisso, não, né? Tava não, segurando. Não, mas aí, naquela hora que eu ia falar, você pediu o primeiro aí, perdeu a graça. Tinha que... Perdi time. É, tinha que entrar um. Então bora, ML Zenit então. Assim, dois gols do Zenit tá pagando 1,53, mas aí perde o 1x0. É, não, eu prefiro o ML. Então fechou, vamos de ML. É, que mais temos? Temos Ajax e Twente. Boa. Ajax e Twente. Qual é a boa? Mercado é 2 e mais de 1,5. Vitória do Ajax e mais de 1,5 pagando 1,39. Tá bom, porque a gente tem uma odd de 1,55, não é equilibrada. Tá bom, 1,41 há pouco e caiu 0,2 agora, mas tá, ainda tá... O Ajax vem de uma baita de uma goleada, né? É, e o Twente é time inferior que... Esse jogo no domingo, deixa eu ver aqui. É. Só para mostrar para a galera como estão os dois. Cara, tem pouco jogo, hein? Pelo amor de Deus, fim de semana. 7h15 da manhã, o famoso já acorda com o Green. Ó, porra, o Twente está só apanhando. Perdeu para o Fortuna na estreia. Né? E o Ajax meteu 5 no NEC no último jogo. Exato. Então... Vamos de Ajax. Vitória do Ajax e mais de 1,5 no jogo. Boa, boa bet. Boa bet. Que mais tem? Temos Vålerenga e Viking. Querido nosso campeonato nórdico, Noruega. Vålerenga e Viking, domingo, 1 da tarde. Exato, vamos de 2,5. Vålerenga e Viking, tá aqui, ó, 1 da tarde. Ó, pra gente ver, ó, realmente muitos gols envolvidos aí nos dois times. Vai no asiático, que tá 1,50. Mercados asiáticos, perfeito. Essa é a malandragem, rapaziada. É 0,13 de diferença, o que perdeu na outra já ganha aqui. É isso, sempre buscar alguma coisa em mercado asiático. Boa noite, boa noite. Mais. Fala aí, Zu. Boa noite. Esse Oi, Academia senhor. Das Apostas é pago? Não, não, é só pra consulta. O Dani e o Zé usam qual mesmo, aquele Flash Score? Um deles é. Eu gosto desse Academia das Apostas, vocês podem ver Sofá Score. Quem tiver algum aplicativo de confiança aí, boa. Já falamos sobre o grupo sim, ô menor. Já falamos sobre o grupo, tá? Aliás, eu vou mostrar aqui até pra aparecer no canal de cortes. Vou mostrar o grupo. Se é menor, não pode, né? Lembrar disso. Meu Deus. É, menor de idade não pode. Foi bem lembrado. Caraca, eu tô apanhando muito disso aqui. Deixa eu pegar outra janela aqui. Ó. Canedo mais Rei das Odds, né? Temos a central de tips, conhecimento e análise juntos. São dicas de futebol. Teremos também gestão de banca. Informações e resenha lá no nosso grupo. Plano mensal R$69,90. R$49,90 para quem é da live, quem é sub da live, né? Importante. E aí tem um plano até dezembro com 10% de desconto em cada uma. Só entrar em contato com a gente vai divulgar essas artes nas redes sociais, né? Mas você que está assistindo ao canal aí, dá um pause, né? E já pode anotar. E aí a gente manda mais informações sobre o grupo. Quem pagar, quem se inscrever até domingo, segunda-feira já ganha uma semana grátis, porque o grupo começa para valer em setembro. Mas a gente opera nessa semana aí de agosto, até virar o mês, né? Uma semaninha aí antes já pra galera, tá? Recado dado, vamos seguir com as nossa bet, nossa múltipla. Já temos 4 jogos aqui. Agora nós vamos para a Suíça.
Chamax. Chama. Neuchâtel Chamax. Contra o... Esse é o queridão. Contra Iverdan. Olha, eu tava pensando aqui como pronunciar e... Eu creio que é assim, cara. É um time que recém teve o acesso, então não sei. Eu... Confio em você. Nós vamos no mercado de 2x e mais de 1,5. Cara, tem 800 jogos no sábado. Jesus. 800 não, tem 1.400. Ali eu vi, é. Ó, inclusive, confrontos recentes é só porrada do Chamax. E sempre um gol. O Chamax é o líder e o outro time tá na rabeira. Vamos desconsiderar esse 12-0 aqui, porque um time de Copa provavelmente... Foi um time semi-profissional. Mas pela suição, ó, o Chamax meteu 2-1, 4-0 e 4-2. E o Iverdon tomou 3 porradas aqui também. 3-1, 3-0, 3-0. Então a bet é... Essa aí é a bet que mais faz sentido bater. 2x e mais de 1,5? Exato. 1-5-2. Puta, tá lindo isso aí, hein? Bem demais. Que isso, cara? Tem alguma coisa errada aí que... Ou eles não sabem, ou a gente não sabe, mas... A gente fica com esse receio algumas vezes, mas as informações, por enquanto, está tudo dentro da normalidade. Pô, perfeito. É, e ainda assim é bem garantido, porque é 2x ainda, né? Tipo, pode dar uma... O negócio é sair gol. Mas sai gol, né? Tem saído gol nos jogos desses times. Então, tudo pra bater. Lembrando que 1-1 é nosso, né? 1-1 é nosso. Tá muito boa essa odd, hein, gente? Que mais? Esse é um que eu tenho como menos favorito de todos aí, mas tá bom também. É Irlanda. Sligo Rovers e Derry City. Aí tu vai me ajudar a escrever isso aí, ó. Cara, coloca Sligo. S-L-I-G-O. Boa. Sligo Rovers contra o Derry City, primeira divisão da Irlanda. Exato. O Sligo tava numa campanha fantástica e simplesmente parou. Tá, e o Derry City tá voando. E o último jogo foi recente, inclusive, e eles empataram em 1-1. Caralho, olha essa sequência aqui do Sligo. É, e eles vinham quase de líder ali, estavam muito bem no campeonato e desandou a maionese. Qual é a boa DC? 1,5 no jogo, 1,50. 1,5 no jogo, pagando... Mais de 1,5. Tem asiático? Eu não cheguei a ver. Não. 1,75 só. Mas tá bom, 1,50. Então temos... Ó, só pra pegar aqui né? Recente, tá 2.1 no campeonato, né? 2.1 do Sligo e 2.09 do Derry nos últimos 10 jogos. 3.25 do Sligo e 2.22 do Derry. Vamos para o outro jogo. O único do brasileiro que eu coloquei foi Palmeiras contra o Cuiabá. Eu sei que vai poupar, não vai. O Palmeiras. Ah, melhor ainda. Palmeiras tem Copa do Brasil. Vitória do Palmeiras? É. 1,40, vitória do Palmeiras. Eu achei muito boa. Como tá? Deixa eu ver aqui como tá a possível escalação. Puta, nem adianta olhar, viu, cara? Vai estar. Tá, com certeza vai estar uma corrida contra o São Paulo e vai mudar tudo. E o handicap tá no mesmo valor. É, 1,40. Patrick de Paula tá fora. Já tá. Abel também. É, mas o time tá muito forte, né? Realmente repetiram aqui o último, né? Sim. É. Mas deve jogar o Piqueires, deve jogar o Scarpa. Bom também. Ó, desses 7 aqui, a gente vai tirar 2. O meu favorito pra sair é a Irlanda, o número 1. Então tá, já tiro. O do Palmeiras é ML? É. Cuiabá é terrível. Uhum.
Cuiabá não perde fora faz 6 jogos, disse o Henrique. Ah, porra. Mas é o Palmeiras, pô. É, e é o Cuiabá. Quem assistiu os últimos jogos... Acabou de perder pro Grêmio. Pro Grêmio. Mas em casa. Pô, mesmo assim, pior ainda. Perdeu pro Grêmio em casa e vai ganhar do Palmeiras fora. O Henrique disse, o Cuiabá que não perde fora é 6 jogos. Saiu o jogo da Irlanda por enquanto. Vai sair mais um. O da Suíça dá pra manter. Qual é o da Irlanda? O da Receipt, é? Isso. É, o da Receipt. Tá. É... Valerengue Viking tá bom, né? Twente e Ajax também. Pô, vou falar pra vocês. Eu tiraria o Zenit. Deixa eu ver como é que tá o Jeonbuk. Cara, o Jeonbuk pode ir. Dá pra ir, né? Eu também seria... A minha primeira opção seria o Zenit. Ó, porque o Russo também às vezes prega... É, o Russo tem as suas particularidades. Deixa eu ver se tem escalação preview aqui do Zenit. Tem. Então vamos ver como tá, se tem Claudinho, se tem alguma coisa, ó. Não. Ó, aqui consta que Malcom tá, é dúvida. E o Claudinho, ó. Brazilian Malcom sofreu uma concussão e é dúvida. E não fala nada do Claudinho. Bancão. É, pode ser o caso, né? A previsão deles é de 2-1 Zenit. Mas essa previsão é uma furada também, né? Eles vão só em cima de estatísticas. Bem, como tá o Jeonbuk aqui? Deixa eu ver. Olha, eles fora aí é só alegria. E mesmo quando empatou, ele perdeu um tempo e ganhou outro. Então a nossa bet seria vencedora. Do Jeonbuk? É. Pô, e o outro time, vou te contar, hein? Tomou 5-1 já do Jeonbuk nesse campeonato? Sim. Que eles jogam duas vezes, né? Jeonbuk é o vice-lanterna. O Seong... O Seong Na, desculpa. Então, o Jeonbuk fora, broca 16-8. Grande chance por essa diferença de gols ter ganhar um tempo, né? Sim. E o outro em casa faz 11 e toma 16. Já perdeu 6 em casa. Outro em casa é uma desgraça. Pô, vamos, né? Vou tirar o Zenit. Vamos tirar o Zenit, então? Até porque a odd não é uma odd espetacular. Tá desregulada aí, né? Das outras, um pouco. Então, tirando o Zenit, ficando com Jeonbuk, Ajax, Noruega, né? Suíça e Palmeiras, 6,87. Eu tinha feito antes, ela tava 7,14, mas os 3 jogos baixaram um pouquinho. Aí deu uma diferencinha boa. Palmeirenses já confiam no Palmeiras, né? Palmeiras era um que tava em 42, foi pra 40. De semana, fica difícil não confiar. Vocês tiraram o Zenit, qual que é o outro que você tirou? Tirou da Irlanda. É que o Zenit, em tese, teria que estar uma odd de 1,30 pra menos, né? Então essa é a nossa desconfiança também. Tem que entender que quando um time é líder e joga muito, não pode tomar odd acima de 1,40 ou 1,50. Sim. Então já acende um alerta aí. Sim, faz sentido. Vamos nessas então? Vamos fechar? Posso soltar o dinheiro aqui? Bora. Hoje acordei confiante. Confiante no, nos meus amigos. Vamos lá, vamos meter o dinheiro aqui. 260. Olha que coisa linda. Play, hein? Já está computada a aposta, hein? A minha tá feita também. Tem algumas aí que eu e o Zé tava conversando há pouco, que estão meio desreguladinha, que a gente tem medo, que são ligas menores, mas a gente vai montar uma com essas que estão muito destoando e manda também daqui a pouco. Lá no Discord? É. Boa. Eu peguei do Japão, hein? Ah, o Japão tá bonito. Boa. Tem bastante coisa. Tá no Twitter aí. Vamos brincar agora, ô rapaziada? Vocês querem brincar com o quê? Brasileirão? Premier League? Tem muito jogo. Muito jogo. Tem muito jogo. Temos que tirar proveito. Temos Liverpool e City favoritíssimos, mas as odds também, consequentemente, estão muito baixas. Eu fiquei vendo o mercado do Chelsea ganhar um dos tempos contra o Arsenal. Pô,
Ou então, ó, é... um X e mais de 1,5, Arsenal e Chelsea. Um X? É, desculpa, 2X, né, no caso. 1,62. Meu Deus! Aí clássico, é... É porque clássico, cara, às vezes dá uma ziquezira, né? Mas, porra, não, não tem como. Estreia de Lukaku. Será que ele vai estrear? É o famoso Derby North London. Oi? Tá confirmado. O provável tá o Werner. Ó, aqui tá o Lukaku no Who Scored. Deixa eu ver no Guardian que também... Que também dá aquele uns previews. Que... Aquele que você mandou pra gente tá o Werner. Qual que eu mandei? O Fantasy Football Scout. Ah, aqui ainda não tem, ó. Aqui ainda não tem. Aqui tem o jogo do City. Mas ainda cara, agora mudou. Agora mudou o Lukaku mesmo. Ah, é? E a do Liverpool não tá tão baixa, não. 1 e mais de 1,5, 1,34. Se for botar numa múltipla, vale. Mas eu acho boa. 1 e mais de 1,5? Excelente também. É. É, o Liverpool é... menos 1,25 no handicap asiático tá 1,47. É, quem vai no 1,25 vai no 1,5, né? Depende do grau da como você for fazer múltiplo, às vezes dá aquela covardia que é. 1,25 salva, né? Mas pra múltipla eu colocaria 1 e 1,5. Eu iria na simples, e, não. E tem outra coisa do Chelsea, Lacazette e Aubameyang devem estar fora de novo, tô com Covid. Então, o Odegaard ainda não tem como jogar, então é basicamente o Arsenal que estreou com derrota pro Brentford. Basicamente. Então, porra... meu Deus do céu. Do Leeds e Everton aí. Deixa eu só ver quanto tá gol do Chelsea, 2 gols do Chelsea. 2 gols do City tá 1,16. É, isso é não vale. Cara, 2 gols do Chelsea, 1,93. Meu Deus. Oh, é muito... É, o problema é que se o Chelsea fizer 1-0. É, falta um gol, né? Então, não, o problema é se acontecer 1-0 Chelsea. Joguinho. Mas geralmente, 1-0. Geralmente esses jogos não são truncados assim de 1-0. E geralmente, pro Chelsea fazer 2, ele tem que fazer um primeiro, babão. Ó, e se a gente for naquela pequenininha, ó. É, vitória do Liverpool. 1 gol do Chelsea. Quantos gols do City vocês falaram? Pô, mas aí põe 1 do Liverpool e mais de 1,5 nessa aí. É, tá 1,33. Vai mas bater aí, tranquilo. Bate tranquilo? Oh, que isso. É o Burnley. Olha, é que o Burnley joga tão fechadinho que pode eventualmente acontecer do goleiro fechar. Cara, eu acho difícil. Acho difícil também. Jogam Jota, Salah, Mané, Arnold... Joga todo mundo, praticamente. 3-0 aqui na previsão. Deve ser tranquilo. É o placar. É porque, assim, eu ia pegar... Ia ser bem conservador, ia pegar 3 pra apostar mais pesado. Então vai no menos 1. Ah, nem tem. Então em 25. Do City, o que a gente pode ir de conservador? 1 e mais de 1,5 no City, 1,18. O City, em tese, passa o carro? Cara, eu tenho sempre um pé atrás com o City, da última temporada, os 1-0 deles. Ó, Ederson, Walker, Stones, Dias, Zinchenko, Gundogan, Rodri, Mahrez, Grealish, Sterling e De Bruyne de falso 9. Tem o Jesus também. City, não. É que a defesa do Norwich é muito ruim, né? Cara, eu lembrei do 3-0 do Norwich no City. 3-2, né? Não, foi 3-0 lá no... Não, foi 3-2, pô. Foi 3-2? Foi mó jogaço. 19 foi 3-2. Deixa eu ver aqui. É, foi 3-2 aqui. Mas, ó, o Norwich, pô, tomou 3 do Liverpool na estreia. A tendência é apanhar, vai ser torcida, tá? Então o City vai jogar com torcida em casa, lotação máxima. Mesma coisa que eu pensei do Liverpool. Por isso que ele acho que vai passar o carro. Será que não compensa apostar mais de 1,5 gol do City, Canelo? Do que apostar no IML do City? Pô, tá IML do City e mais de 1,5.
Porque mais de um e-mail não tá pagando nada, nada. Mais de um e-mail do City está pagando, ó, 1,16. É uma diferença para 1,18 só, né? Protege mais, é isso? Na verdade, de protege, só que eu acho que o City ganha nesse jogo. Pô, a tendência é gigante. Ainda mais fazendo dois. Eu não vejo fazendo dois e não ganhando, né? É, também acho. Sim. Mais um joguinho só pra gente fechar uma múltipla bonita aqui. Eu ia pedir o jogo do Tottenham e o Wolves. Eu acho que ainda. Tem que ser Premier, cara? Não, pode ser outra coisa. Portuguesão? Pera aí que tem alguém com o Mickey aí, cuidado aí. Bayern contra o Colônia. Bayern e Colônia? Só que o Bayern tá sem Coman e... Deixa eu ver como tá a escalação do Bayern aqui. E Pavar, mas só o comando principal. Tem Gnabry, tem Sané. O Neuer em dúvida, né? Ó, tem esse maluco na lateral aqui, Stanisic. Zuli, Upamecano, Davis, Kimmich, Goretzka, Gnabry, Miller e Coman. Tá errado aqui, né? O over 2,5 do Bayern tá 1,52. Ah, eu prefiro nessa aqui em over 1,5. O N-time do Lewandowski tá 1,29. 1,16. Dois gols do Bayern. Porque o Colônia também é uma merda, né? Esse jogo é domingo? É. Domingo. Ó. Colônia... Porra, ganhou de 3-2 do Bayern, é amistoso agora? Amistoso, mas era o Bayern todo... Fodido, né? Nem reserva era. Pô, o Colônia meteu 3-1 no Hertha na estreia. É, mas era o Hertha, né? Não, e ele tomou o gol do Hertha, né? Então já começa... A ideia é colocar dois gols do Bayern. É, o Neuer não é certeza de jogar, não. Mas aí, em gols do Bayern, eu acho que é de boa. É, 1,5 Bayern. Quem quiser pegar o R9 também, a tendência é sempre boa do Bayern em casa. O que, que vocês acham aqui? Vamos nessa? Ó, deixa eu ver Portuguesão, por exemplo, que tem muitos favoritos. Sporting tá bem favorito, né? Então, o Sporting tá bem favorito. Eu tava até falando com o Zé aí da possibilidade louca aí. No Porto contra o Marítimo também. Ó... ML Sporting tá 1,19 contra o Belenenses, que é um saco de pancadas aí também, né? É, lanterna e ruim. O Benfica tem Champions. O Muriel jogou. Benfica tem Champions, né? Apesar de eu achar que vai ganhar, sempre tem um pé atrás, né? É, 2-1, pô. O Porto vai jogar contra o Marítimo, que não é horrível, mas também eu acho que ganha. Mas aí o mais seguro aqui é o Sporting, né? Sem dúvida. Vamos de ML Sporting em vez do Bayern? Ou o que vocês confiam aí? Pô, esse Sadio é muito ruim, cara. Eu vi o jogo deles contra o Porto. O que vocês confiam mais aqui? Querem fazer com 5? Tira alguma? Tira o City? Eu acho que com 5 dá. Tira o City, tira o Bayern. Ou deixa 5? Eu deixaria 5. Dá pra manter 5. As 5 tá 2,32, hein, rapaziada? O que vocês dizem aí? Cara, as 5 estão muito boas. Né? Sim. Com um gol do Chelsea, se o Chelsea não fizer gol nesse time aí, puta que pariu, hein? Não, Liverpool ganhar, City ganhar com 2 gols, esse é o maior medo. E olha assim, é o maior medo sabendo que o City trucida, né? Sim. Vou usar minha freeback aqui. E aí, vamos com 5? Eu tô só pensando aqui, vou ou não vou? Cara, vamos, né? Eu tô com uma freeback, eu vou usar as 5 que vocês indicarem e ainda vou colocar mais uma aqui, que eu não vou estar perdendo dinheiro mesmo. Então, ó, Gui Araújo falou que o City faz no mínimo 3, o menor falou bora, então bora. Então vou dar uma arredondada aqui, hein? Partiu.
Tinha certeza do valor pra fechar 1.500. É. Mais alguma aí? Vocês querem brincar no Brasileirão? Brincar leve, brincar devagar, com Série B também? Pra ter aquela betezinha? Que... Cara, o Brasileirão tá feio, hein? Essa rodada tá feia mesmo. Essa rodada tá feia. E Série B? Dá pra explorar a Europa. Mais Europa? Eu acho que daria pra apostar no Fortaleza. Ganhar um dos tempos. Fortaleza, não sei quanto tá. Fortaleza tem São Paulo no meio de semana. Mas, o Juventude tem... Cara, ó, dá uma olhada nas odds da Itália. Eu sei que é a primeira rodada, mas tem umas que estão muito absurdas. Juventus e Udinese. 1,47 Juve. Acabou, o Cruzeiro ganhou. Inter de Milão. Eu tô vendo aqui, Canedo. O Fortaleza ganhar qualquer um dos tempos tá 1,80. Oi? O Fortaleza ganhar qualquer um dos tempos tá 1,80. Contra? Juventude. Fora ou em casa? Em Caxias. Fora. Em Caxias. É. É, o Juventude gosta de aprontar em Caxias. Leve, né? Eles tomam muito pouco gol, velho. Menos um da Juve. O Ranieri perguntou se o Caucaia joga em casa. O Caucaia jogou hoje contra o Atlético Cearense e perdeu de 4-3, mas empatou o jogo até o final e no finalzinho o Atlético. Ele fala que tem muito gol no jogo do Caucaia. Tem, é um ótimo mercado. É. Um gol do Corinthians está pagando muito. Contra quem? É Atlético Paranaense em Curitiba. Não. Jogo chato, o né? O Cap pega o Santos. É, o Cap vai poupar, mas mesmo assim... Cap e Corinthians. Flusão não vai tomar muito gol, não, do Galo. O Atlético Goianiense Chape não tá bom? Porra, esse Galo 2 aí, se o Roger continuar aqui, é foda. Aí amanhã cai o Roger, muda meio que o ambiente, né? É foda fazer essa bet. Vive um drama. Galo, acho que eu vou pegar esse ML do Galo aí. Sim. Fica triste com essa notícia, mano? Se o Roger cair, Flusão se recuperar. A ML do Galo vai cair pra 1-10. Cara, eu iria... Atlético Goianiense, eu iria... Tranquilo. Ó, mas um DC do Galo deve estar bem legal, hein? Não, 1,25. Vê quanto que tá, Canedo, o Galo ganhar um dos tempos. Ó, peraí. É, um gol do Galo, 1,30. Minha nossa, hein? Isso é múltipla, hein? Meu Deus. Um gol do Galo, 1,30? Chega pra vocês? Eu achei que vocês escolheram a defesa inteira do Flu no cartão. É, pode fazer aquela bet que você fez no Paris lá. Não. Um gol do Galo, filho. Um gol do Galo. É que assim. É mais fácil que a do Paris. É assim, vai poupar? Será que vai poupar? Porque já vai ficar no Rio de Janeiro depois. Ô, Canedo. Oi. Ô, Canedo, ganhar qualquer um dos tempos o Galo, 1,62. Ah, esse é bom demais, hein, mamãe? Esse eu curti. Coloca tua banca toda aí, Maurício, então. Mariano e Jair com dores musculares. Aí desconfio que não jogam. Só precisa jogar um cara, velho. É. Diego Costa vai demorar a estrear. Um gol do Inter contra Santos reserva? Menos de 1,5 do jogo do Corinthians está pagando 28. É. Passou o avião, hein? Pô, mas um gol do Inter, Santos na Vila? E aí? Pô, Santos reserva também. Tá, o oficial Santos... que vai ser reserva? Cara, eles têm Copa do Brasil e tá uma crise lá. Tá. E se perder, vai dar ruim também. O Santos fez um dos piores jogos que eu já vi desse, do Santos. Olha o sub. Esse meio de semana. Ih! Cara, os alertas não estão entrando. Ricardo Andrade, muito obrigado pelo sub. Chega mais. Vem que vem. Pô, mano, o Santos contra o Libertar foi triste de assistir. Ó, vamos ver Série B, pô. Cara, eu iria na Itália, sinceramente, tem muito jogo com odd boa. Mas fala aí o que tem... Pô, sinceramente, vocês vão rir da minha cara, mas sabem quem é o melhor mandante da Série B? O Operário. Não, o melhor mandante da Série B é o Botafogo. Botafogo, que isso? Está pagando... Ah, vou mostrar para vocês aqui. Eu achei isso sem querer hoje. Sem querer.
Pera aí. Vamos lá, minha internet. Ó, mostrar aqui pra vocês. Botafogo, vínhamos falando. Botafogo, melhor mandante da Série B. 7 vitórias, 1 empate, 1 derrota em casa. Levou 5 gols em 9 jogos. Pronto, não mexe mais não, só vice-candidato. Tá bom, assim? não mexerei mais. Vamos até o fim. Tava falando do Botafogo quando caiu. Eita. O Vila Nova tem um jogo inacreditável que é contra o Guarani, que fez 4-1, fudeu todo mundo. Os outros jogos, meio padrão, né? Perdeu de 1-0, 1-0. Vocês têm coragem de apostar no Botafogo? Dá pra apostar na vitória num X e menos de 3,5, será? Foi a minha dica hoje pra Rádio Mix. Aí eu não sei vocês. Rádio Mix. Por causa que eu acho que o Botafogo não mete 4-0 no Vila Nova. Nem perde, né? Ou vocês querem cagar, esquecer esse jogo e vão pra outra coisa? Cara, eu tenho uma montada da Itália que depois se quiser botar um troco. Então canta boa aí da Itália. Quer abrir a lista aí? Tô aqui, tá aberto aqui. Primeira rodada. Eu fui de 2,5 na Inter e Gênua. Inter gosta de levar gol, tá com time novo. Se seguir a mesma tendência. Tem até 2,25. 2,5. 2,5, o ambos tá pagando quanto? Cara, só o ambos tá 2. Tá 1,44. Não gosta não? Cara, eu prefiro 2,5 porque vai sair gol pra caramba e 2,5. Vai sair. Vamos ver como é que tá o ataque aqui. Aqui, esse site da Gazeta é muito bom, essa página. Que eles dão as prováveis escalações e atualizam. Desculpa, vou espirrar. Alguém sabe me dizer onde está o mercado? O Okohama marca ambos os tempos? Cara, é muito ruim avisar que vai espirrar. Você não consegue. Vamos lá. Ó. Provável Inter. Handanovic, Skriniar, De Vrij, Bastoni, Darmian, Barella, Brozovic, Çalhanoğlu, Perisic, Sense e Dzeko. Aba especiais. Bom time, hein? Pandev pela enésima temporada. Caramba. Cambiazo, né? Não é Cambiaço. Tem o Hernani, volante brasileiro. Sturaro, ex-Juve. Começa a achar que é a Inter de 15 anos atrás, né? Tem Cambiazo e Pandev. Quem não joga na Inter é o Sanches, que tá machucado. Eriksen, que não sabemos, né? É. E o Lautaro também. Lautaro, é. Lautaro. Mas também tem substituições. E o lateral que foi contratado agora também, né? O Dumfries. É, no estreia. É, o Dumfries tá no banco. Vai pro banco. É. Inclusive ele possível pode... Possível cliente. É, ele pode ser até titular. Faz o fantasy da Série A? Não, não dá não. Mais um fantasy pra gente, fica puxado. Vamos de over, então, 2,5 ou você quer 2? Eu iria 2,5. 2,5 mesmo? Então tá. Vamos fazer uma com odds, né, acima de um pouquinho mais altas, de repente? É. Duplinha ou trinca? Pegar uns 4, 5 jogos. Ah, então tá bom. 4, 5 jogos tá. Que mais aqui? Cara, 2,5, Torino e Atalanta. Atalanta... Certeza Atalanta de gol. Faz tanto que a linha é 3,5. É. Ó, 1,60. Os Asiáticos são 1,60. 1,60 no Asiático. Vamos ver a provável Atalanta. É, não joga Miranchuk, Tolói, Zapata. Pô, mas ó, Iličić, Muriel, Malinovski, Gosens. É, tá com zaga nova, né? É, tem o Maile. Pô, o time é muito bom da Atalanta, né? E Torino tem um Belotti pra brocar, de repente... Pô, teve 7-1 recentemente. Tem seu charme sempre de matador, o Torino. Gostei dessas duas. Por mim, eu já fechava essas duas, mas o que mais você sugere aí? Cara, tem a Juve, né? De sempre. Vamos ver a provável Juve. Se joga o Papai Cris, tamo dentro. E ele joga. Ele joga. Chesney, é difícil não jogar. Chesney, Danilo, Bonucci, De Ligt e Alexandro. Bentancur, Ramsey, Bernardeschi, Chiesa, Dybala e Ronaldo. Chiesa, Dybala e Ronaldo é muito mortal, né? É.
Quem, quem? Dois gols da Juve? Cara, o ML tá 1,47. Eu achei muito boa também. Dá uma olhada quanto é que tá dois gols, eu não abri. Dois gols da Juve está 1,57. Quer ver um X e mais de 1,5? Dois, né? X, que é fora. Exatamente, sempre confundo. 2x e mais de 1,5, 1,39. Porra, tá lindo isso aqui também, hein? É, dá pra ir nesse. Aí protegemos do empate, daquela zebra maldita. E aí? Dá uma olhadinha só pro desencargo de consciência na Lazio, na escala na provável. Tá, tô marcando aqui 2x e mais de 1,5. É. Ok. E na Lazio, Reina Lazari, Luiz Felipe, Acerbi, Rissai, Milinkovic, Savic, Lucas Leiva, Akpa, Akpro, Felipe Anderson, Immobile e Moro. A Lazio contratou o Pedro, né? Sim. E o Pedro tá, tá provável exórdio dalla panchina, né? Do, no banco. Provável que fique no banco, Pedro. Cara, eu acredito que a Lazio ganhe, mas não vamos colocar, não. Tem mais um jogo que dá pra colocar. Que fase do Cutrone, hein? O Volks comprou e tá emprestado no Empoli. Porra. É, 1x e mais de menos esse jogo tá 1,50. 2x, no caso. 2,50. É. Eu acho que... Eu arriscado. Vou falar de novo. Eu acredito que ganha a Lazio. Só que eu deixo de fora. Que a Lazio gosta de aprontar. Essa trinca já tá 3,66. Tá bonita. É, gostei também. E tem mais um jogo que é Verona e Sassuolo. Sassuolo... Tava numa fase fenomenal no campeonato anterior de gols. Saindo só que gol pra mudou caramba. O técnico. Hã? Mudou o técnico que era o grande responsável. Deixa eu captar é, aqui. Mas o time manteve, né? É. E é logo a abertura do campeonato, já é amanhã, né? Eu achei, botei o over 2 na segurança, tá 1,42. O Berardi não joga também, né? Em princípio, né? Não sei se por conta da Euro ainda não voltou. É que o Verona também o Berardi tá sempre fora. Marca. O Verona em casa é fora, é um time fora, é, né? Exatamente. É forte. Né? Eu fui no over 2 por desencargo de consciência. Na... Caso saia um 2, devolve. Podemos botar também. E o Napoli? O que, que tem o Napoli? Venedes em casa? Eu não cheguei a ver o Napoli nos mercados. Pô, o Veneza vai jogar com aquela camisa, né? Que a gente ficou de olho. Cara, linda demais. Pô, o Napoli com isso. Inclusive, né? Fomos, quando a gente esteve na Itália, no final de 2019 para 20, a gente foi no jogo do Veneza. Cara, é muito lindo o estádio. Vai ter torcida no italiano? Vai, né? Mas eu acho que parcial, né? É... Acho que Itália, sim. Itália não vi. Acho que é isso. É, vamos... Mostra aí de novo, Caneta. Mostrar o quê? A escalação? Não, as bet que você pôs. É... Roma e Fiorentina também é jogo de gol, não? É que já do Mourinho, hein? Time do Mourinho. Vlahovic deve jogar? Milan contra Samp. Vlahovic, deixa eu ver. Ele tá sendo negociado com todo mundo. É, então, eu ia falar isso. Não, mas tá aí sendo... eu acho que ele joga porque ele não tá em tese, joga. Pô, essa é Fiorentina Brock, hein? Castrovilli, Calerón, Vlahovic, o Nico Gonzalez. E a Roma. Caralho, quem é Shomurodov, atacante da Roma? Perdeu aí, o Dzeko, né? O lateral esquerdo da Roma é bom, viu? Vinha. Rui Patrício no gol. No jogo da Conference League arrumou uma confusão com o Bruno Pérez. Um e um e meio do Napoli, vocês querem? Dá pra ir. Em casa eu acho que dá. Não conheço, não conheço ninguém aqui do Veneza. Além do Caldara. Pô, quem podia ajudar a gente é o Nelson, especialista em campeonato italiano. Eu não sei se ele tá de olho na live. Se tiver, manda um alô aí no zap. O atacante do Veneza é forte. Puta que pariu. Chamou o Dória do Uzbequistão, velho.
Caramba. Tava na Gênova, foi pro Roma. Deixa eu ver quanto tá esse Napoli. Um e mais de um e meio, tá 1,35 só. Bright White, Nazário. Eu sou o torcedor do Veneza, então não vou contar meu time. Ah, ah, vamos fechar com essas três, então? Pode ser? É a mais acolhedora da Série B italiana. Viu? Agora, não confio na Roma. Não confio na Roma. É, Roma realmente não dá. Vamos fechar aqui? Cara, eu fecho aí. Então vamos, vou largar cinquentinha pela... pra voltar 183 pela diversão. Simbora, mais uma. E aí, a gente fecha ou vocês querem mais algum campeonato? Eu acho que já tá bom. Tá bom já, né? Vamos seguir aqui, que a gente tem muita coisa, né?